Dá pra vocês a rodoviária de. Ah, rodoviária de Vinópolis, ó. São Paulo, rodoviária de Vinópolis. Olha que bonito. Olha. Rodoviária Rihai. Rodoviária, ó. Olha que legal. Linguiça. Rodoviária ali, ó. Tá mais movimentado aqui? Poxa. É, na polícia pergunta, né? Eu não quero. Aqui, ó. Essa é a avenida principal, gente, ó. De Rinobra. Esse é, aqui, ó. É a, aqui é, é o. Esse aqui é a avenida principal de Rinópolis, tá? Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui é a igreja católica, nós vamos ali ver, ó. Bonito ali. A praça é uma pequena, a praça? Não, mas ele é a igreja católica, a igreja católica. Não, mas é uma pracinha, não é? É uma pracinha. Ah, que legal, vendendo muda. Aqui é Sabará. Muda, ó, muda. Que legal, cara. Essa daqui é Sabará e é outro valor. Ah, tá. Produzindo, a gente vende assim, pessoal. Nossa, isso é bonito, hein? Olha, tem laranjinha, tem limão, né? Limão Taiti, né? Olha. Não, é que esse é formato. Se eu pegar esse aqui, tem um saquinho. Muito legal aqui, viu? Olha a irrigação. Ah, que legal. Ai, que gostoso. Ah, vou lá no balanço. É, ué. Você vai endurecer o bumbum, não, né? Isso, só quem endurecer o bumbum agora, você vai amolecer agora pra frente. Mas não, é de eu pegar, o bumbum. Tem que apertar. Nossa, mas eu amo pegar seu bumbum. Olha aqui, gente, olha, o padre da igreja católica, olha que coisa linda, ó. Olha, tem relógio lá em cima. Eu não sei se o relógio é mais que. Olha lá. Olha que legal, cara. Isso é Rinópolis, rapaz. Olha. Olha a mulher ali, ó. Olha o camarada aqui, ó. Ele desceu o Rinópolis, né? Homenagem a Rinópolis, ó. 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 Ah, mulher, é balanhão lá. Diz que tá endurecendo o bumbum, não. Você não tá endurecendo o bumbum, não, mulher? Tá Rinópolis, ó, a porta. Tá visitando meu tio aqui. Achei um balão gostoso aqui. Você tá visitando seu tio, meu velho? Tio Antônio, né? Antônio Esteca. Antônio, mas acendeu. Ah, aí ó. Foi lá, Manuel. Ó. Camila. Ele vem, ó. Bebê, senta aqui também. Senta aqui também. Não, agora okay. Pode pencar com nós aí. Não, aqui pencar, é. Já tá duro o bumbum, já? Ah, coitada. Aqui, ó. Aí ele é livre, a pessoa abre, mostra ali a chamadeira de livro. Ah, aí, é, pra pessoa. Biblioteca aí, ó. Ó, leva um livro, solte um livro, não sei nem ler direito, tá aqui, ó. Aí a pessoa vem aqui, abre. Olha, rapaz, livro, ó. Que legal, né? Geladeira, cheio de geladeira de livro, meu pai. Aqui, ó. Aqui é. Gostou, gostei do negócio, que é Rinópolis, cara, que é Rinópolis. Olha, uma casa de bambu. É, ah, é o Papai Noel, ó. A pessoa acredita nessas coisas, né? Quem duvida a pessoa acreditar no Papai Noel? Olha, esse, olha como é que cria, ó, sozinho, ó. Olha como é que olha. Opa, tá. Aqui, olha, sozinho, ó. É litro, ele é bambu, não é? Ó. É litro. Olha lá, vou filmar lá. Ah, não, já tocou já o bandago já. Lá em cima tem um sino, cadê? Lá em cima tem um sino, ó. Tem um sino, ó.
lá em cima, né? Essa cidade velha, né? Porque, né? Ah, é onde eu passei aqui, eles estavam colocando a roda. Olha que legal. Tudo de litro, ó. Tudo de garrafa pet, ó. Legal, caralho. Aonde? É, isso aí vai dar um vento, vai carregar aqui. A Deus 14. Olha as plantas ali, são as pitainhas. Olha, rapaz. Isso é velho, hein? Vocês é mestre no negócio, hein? Meu Deus, olha que bonito. Essa vai pro Face. Essa vai pro Story. Tem que tirar a foto aqui. Olha, será que é vivo isso aqui? É, né? Essa é de verdade. Eu já tive cara, dessa. De verdade, né, mãe? Que coisa linda. É brinco de princesa, eu já tive dele uma vez. Legal, bonito. Muito boa a cidade. Cidadinha pequenininha, mas é boa. Olha lá o Banco do Brasil, lá. Banco do Brasil. Aqui é a lateral da igreja católica, onde estão raimando o negócio ali. Ali, ó. Prefeitura Municipal de Rinobla. É, pai. Aqui é a igreja, tudo aqui é a igreja. Olha, rapaz. Vamos tirar uma foto aqui. Olha os ares que estão. Acho que nem ar não, é refrigerador. É... Opa, olha o meu. Olha, refrigerador. Olha o pão bicho. Não é ar não, é refrigerador com água. É o que é escrito? Refrigerador de água. Ah, é ar condicionado, tem que ir ali, ó. A tarde é aquele. Esse é o tio Antônio, tio Esteca. É da família Esteca. Tá aqui, ó. Esse é o tio Antônio Esteca. Tem um Esteca aqui em Rinópolis, é parente nosso, tá? Parente nosso, tá? Parente da mulher, tá? Nossa, que legal, é. Ah, nós foi ali, né? É lá na casa. Ah, vamos mandar mais. Mandar mais. O rapaz falou dali da rodoviária que é só na outra cidade que tem autorização da vila. Mas é porque eles é concorrente, né? Eles não falam a verdade. Muitas vezes não falam a verdade. Vou procurar uma outra agora. É, tem uma lá em cima. Lá em cima tem uma. É, né? Eu não sei se é verdade. Só tem uma lá agora, né? É, a maior é aquela, né? Aquela em frente à rodoviária? Hã? Aí tem uma da rodoviária. Agora, eu sei que é loja, mas eu tenho força. Aham. É, bata pra trás. Vê ali. É lá em frente à rodoviária, ali. Aqui é o que? Passa aí. Aí é de fazer show, né? Ah, de fazer show. Aí ali atrás é o banheiro. Ah, ali atrás é o banheiro. O banheiro da família feliz. Legal. Ali de lá pra lá. Você viu a loja da minha mãe? Ah, bom. Ela estava lá? Ela é casada já? Não. Ah, não? Ela é dona, ele também é dono. Uhum. Ele está trabalhando em Araçatuba. Mas ele fica mais no mato que você. Ah, sei. Ah, o banheiro aqui, né? Ah.
Mas é público, não, né? Não é público. Ah, é? Porra, vai ficar gato, você vem aqui. Ele tá agora dentro. Ah, legal.